There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night. 'Cause I promise you this. If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit. There's a new day to leave behind your troubles. There's a new day and it will set you free. There's a new day to get you your struggles. I will always think of you and me. Darling, you've got to keep holding on through the night. 'Cause I promise you this. Try to get some sleep. If you give up the fight, if only just for a bit. There's a new day, it is waiting for us. There's a new day waiting round the bend. There's a new day and it will restore us. Você está se preocupando com alguma situação? Você anda ansiosa, se preocupando com o que vai acontecer? Está perdendo noite de sono? Bom, eu quero te dizer que a preocupação é inútil. E é sobre isso que eu quero falar hoje. Então eu já vou te pedir para compartilhar esse vídeo com o máximo de mulheres que você conhecer. Me ajuda a ajudar outras mulheres. Aí aproveita, curte o vídeo, tá? E se você chegou aqui agora, já te convido a se inscrever no canal. A preocupação não faz bem algum e pode afetar a nossa vida negativamente. Você percebeu como se sente absolutamente sem forças quando se preocupa ou está ansiosa ou perturbada? Porque a preocupação é realmente completamente inútil. Ela é uma perda de tempo e energia, porque nunca muda as circunstâncias. Apesar do fato de que a preocupação não nos faz bem algum e, na verdade, é prejudicial à nossa saúde e bem-estar, ela parece atormentar multidões. Talvez até mesmo você. É próprio da natureza humana ficar preocupado com as situações negativas do nosso mundo e da nossa vida pessoal. Mas se não tomarmos cuidado, poderemos facilmente ficar preocupadas ou medrosas e podemos acabar pecando, porque a preocupação nos impedirá de confiar em Deus. E pior que isso, ao nos preocuparmos, acabamos ajudando o diabo no seu objetivo de nos atormentar. Acho mais fácil evitar a preocupação se ficar lembrando a mim mesma que ela é uma total perda de tempo e não faz absolutamente bem algum. A preocupação nos impede de viver por fé e rouba a nossa paz. Quando nos preocupamos, na verdade, estamos dizendo:
Se eu tentar ao máximo, posso encontrar uma solução para o meu problema. E isso é o oposto de confiar em Deus. A origem da preocupação é simples. É deixar de confiar em Deus para cuidar das diversas situações de nossa vida. A maioria de nós passou a vida tentando cuidar de nós mesmas. E é necessário tempo para aprender a confiar em Deus em todas as situações. Aprendemos à medida que fazemos isso. Temos de nos levantar pela fé e à medida que fizemos isso, experimentaremos a fidelidade de Deus. E isso torna mais fácil confiar nele na próxima vez. Costumamos confiar nas nossas próprias habilidades, acreditando que podemos descobrir como cuidar dos nossos próprios problemas. No entanto, na maior parte do tempo, depois de toda a nossa preocupação e esforço para fazermos as coisas sozinhas, deixamos a desejar, incapazes de encontrar soluções adequadas. Deus, por outro lado, sempre tem soluções para as coisas que nos deixam ansiosas e preocupadas. Confiar nele permite que entremos no seu descanso. E o descanso é um lugar de paz onde podemos desfrutar a vida enquanto esperamos que ele solucione os nossos problemas. Ele se importa conosco. Ele resolverá os nossos problemas e suprirá as nossas necessidades. Entendo que isso é mais fácil de dizer do que fazer, mas não existe um momento melhor que o presente para começar a aprender uma nova maneira de viver. Um modo de vida que é livre de preocupação, ansiedade e medo. Esse é o momento para começar a pensar e dizer: confio em Deus completamente. Não há razão para me preocupar. Quanto mais você pensar nessa verdade, mais se verá escolhendo a confiança e não a preocupação. Quando temos problemas, devemos fazer o que podemos fazer e não nos preocuparmos com o que não podemos fazer. Aquilo em que nos concentramos se torna cada vez maior em nossa mente. É possível que uma coisa pareça muito maior para nós do que ela realmente é. Quando nos preocupamos, colocamos o foco nos nossos problemas. Nós os repassamos sem parar pela nossa mente, o que é como meditar neles. Quando ficamos ansiosas com as coisas, nós também falamos sobre elas incessantemente, porque o que está no nosso coração finalmente sai da nossa boca. Quanto mais pensamos e falamos sobre os nossos problemas, maiores eles se tornam. Em vez de meditar no problema, podemos meditar na fidelidade de Deus e lembrar a nós mesmas que não há razão para nos preocuparmos. Nós temos um grande inimigo da nossa alma e ele não quer que cresçamos na fé. Ele quer que fiquemos cheias de preocupação, ansiedade e medo. Ele trabalha duro para nos distrair de Deus, encorajando um foco excessivo nas nossas circunstâncias. Devemos desenvolver o hábito de deixar que o que está em nosso coração se torne mais real para nós do que o que vemos, pensamos ou sentimos. Meu coração sabe que posso confiar em Deus completamente, mas a minha mente costuma me dizer para me preocupar. Podemos optar por pensar sobre o que Deus pode fazer em vez de pensar no que nós não podemos fazer. Se pensarmos continuamente sobre a dificuldade da nossa situação, podemos terminar desesperadas. E isso significa que nos sentimos incapazes de encontrar uma saída. Em Mateus capítulo 11, versículo 28, Jesus disse: "Venham a mim todos os que estão cansados e sobrecarregados, e eu lhes darei descanso." Jesus quer aliviar os nossos fardos e nos dá descanso. Ele está dizendo a você: você está cansada? Está esgotada? Venha a mim, fuja comigo e você recuperará a sua vida. Eu lhe mostrarei como descansar de verdade. Ande comigo e trabalhe comigo. Veja como eu faço. Aprenda os ritmos não forçados da graça. Eu não colocarei nada pesado ou mal ajustado sobre você. Faça-me companhia e você aprenderá a viver livre e leve. Quando estamos sobrecarregadas com os cuidados desta vida, esforço, trabalho e preocupação, precisamos de férias mentais e emocionais. Nossa mente precisa descansar de pensar em como cuidar dos problemas
e nossas emoções precisam descansar de ficar irritadas. A preocupação não é nada repousante. Na verdade, ela rouba o descanso e os benefícios do descanso sobre nós. Então, na próxima vez que você sentir que está carregando um fardo pesado em sua mente, ou se vir preocupada e ansiosa, lembre, você pode viver livre e leve. Tudo que você precisa fazer é descansar em Deus. Quantos problemas você resolveu se preocupando? Quanto tempo você passou se preocupando com coisas que nunca sequer aconteceram? Alguma coisa alguma vez melhorou porque você se preocupou com ela? É claro que não, né? A Bíblia está cheia de conselhos profundos e comprovados para lidarmos com a preocupação. No instante em que você começar a se preocupar ou a se sentir ansiosa, entregue sua preocupação a Deus em oração. Libere o peso e confie totalmente nele para lhe mostrar o que fazer ou para que ele mesmo cuide do assunto. A oração é uma força poderosa contra a preocupação. Eu vou ficando por aqui. Um beijo em todas vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.